Bueno, a preparação é toda larga. Eu tenho mais ou menos 2 anos preparando para isso aqui. Nossa breakdown de distância de 3 treinos, onde nós bem cá aqui com o time. Nós incrementamos cada vez a distância, né? Para assim exponer os elementos, né? Condicionam. Então, assim, eu tenho uma ideia aqui que está. Para eu, bom, eu chego, mas não me vai por vazio. Não, para tomar o step necessário para poder fazer algo possível. Então, está outra bom, está outra exciting. Pero me está contento con nuestro punto para purba así y que condicionan ahora aquí nada está na favorable está favoreciendo para así, so ese es el mejor señor para no se nenan comprender bon si es distancia completo está ya sabrá volver a cubrir completo correcto está de un solo día entonces nos vamos a estar de entre 2 o 3 horas de madrugada fuera de Red Sleeve, entonces parte más cerca de Bonero, entonces la distancia está 53 kilómetros. Es aquí lo tengo así un solo viaje. ¿Voy a calcular más o menos en cuántas horas lo voy a hacer? Wow, esto es muy lejos para mi visa. Nos hace un estimate sí, entre 10 y 16 horas de lanzamiento, teniendo en cuenta que el corriente por favorecer o no, y por el punta de Corso es un trek. El último 5 kilómetros es una onda. Mas é primi para bobo chegar para sora, porque tem 3 diferentes corrientes na drente inana e la mata que da la ma. Bono ta decidi, bono po dicta, natureza e Deus só te sonco por decidi que por passe na. Esse é famoso é la mango na chama cabeça de corsau. Exatamente. Exatamente e com turna razão é ta é lenda de epidinana tem seu mérito. Na onde la boia que na corsau. A ideia era para mim ir na Oostpunt, mas na banda sul de Oostpunt. Então, echt a ponta punta de Corso. Claro, bom que lá mais que é necessário, porque a gente chega, está para bater, dá um ok para registrar aquela data completa em Mita Bay. Então, assim, né, Yuri, está completo. Quer dizer, aí não, se você for abrir Oostpunt, agora está terreno privado, quer dizer, não vai ter caminho aí, não pode pago ou não vai ter caso? Bom, de caso aqui não, é terreno, seu nome é Mineiro Willy Mal. Não sei, tem sua maneira, tem sua regra de manter seu terreno. Se a gente não está conhecendo com ele, ele larga por 30, por 30. Hope de a gente não vai seguir nosso bem via de boto, mas nós temos um venue na The Fish House, de na Caracas Bay. Então, uma vez me cabe evento, me bula back de boto, então nós vamos com o boto na Fish House. Sorry. Me desejo a boa classe de êxito para a zanha grande que você vai fazer aqui. Yes, hope, danke. Me que dia mais extender uma invitação no Pueblo de Corso para ajudar-nos a contribuir e ajudar-nos a colaborar com a Cancer Fund aqui na Bonaire. Não tem mais ser de fundo, não tem mais ser de tudo e ajuda, não tem gente na capacidade, vai ajudar-nos e na Corso também para a Fundação Prevenção e também como na Aruba Coreza.